ela será. Eu coça menin chuera. Tô a viver minha maneira. E quando ele go vava ni bera. I'm in right. You go vava when you die my life. Tente muito já my life. Eu tô corajo em wine, wine, wine. I'm in love, yo. Nem a goco. Falei louco. Logo menin de gelo de escudo. E pessoas dele, desde que combinamos, não chegam. Deixa eu ligar para essa gente. Sua mulher foi rápida. Mas tem razão, demoramos. Onde ele começou ligou, a ligar. Ele ligou quantas vezes? Umas cinco. Ele atendeu uma vez. Deu medo de atender. Carmen. Chegna. Amiga. É só agora. Combinamos já um bom tempo. Engarrafamento aqui. Matou da rio aqui. Teste. É. Mas enfim, vamos ganhar o tempo. Vamos. Já qual é a ideia lá? Como a ideia é um piquenique, não é outra coisa. E depois? Ah, vamos ficar lá, sei lá quanto. Vamos levar os paus, vamos. Vamos pegar. Ligar para agora de almoço. Tá. Então podemos brincar. Ah, nada. Para ver se a gente consegue ganhar um. Se é uma gumba, é o quê? Uma gumba. Coisa assim. É peixe preto, John. Importa, pai. Peixe preto? Importa, pai. É meu peixe, sério. O melão de aí. Mas se eu conheço aqui, viu, John? Ah, é movimentado. Passa pessoas aqui. Fala assim, nunca deixou. Essa tua timidez aqui. Mas, John, passa pessoas aqui. Ah, mas que dá medo, sabe? Vamos cair. Tá vendo bem isso aqui. Passa pessoas aqui. Carmen. Alguma coisa, posso aqui de novo aqui? Ah, sim. Passa pessoas aqui. E você? Já que é longe, John, eu já não aguento para Carmen. Já chegamos. Vamos já ver esse casal preto que eu coloquei. Nada. Vamos. Já está me queimando. Longe. Chegamos. Uau! Como é bonito! Eu vos disse! Mas valeu a pena caminhar isso tudo para chegar aqui! É, eu que nunca vi! Olha o bairro! Olha só esse cenário todo aí! Agora, podemos estender! Como é que a pessoa pode estender tudo? Uma cheque! Mas seria melhor assim. Assim. Uhum. Meninas, eu vou me trocar. Você também. Assim. Tô muito calor. Tem um aqui. Você como é tímida, você? Não. Eu nem vou me trocar, estou nos meus dias. É, Carmen, né? Também com tem frescura de você. Estou nos meus dias. Se é para tudo, ficamos todos de biquíni aqui, é para frescar. E, bro, cadê? Estão mais pedidos, chegaram agora, tio. Aonde? Lá, tio. Vê lá. Como são bonitas, tio. Mas, puto, fica cá, vamos pescar. Olha lá. Quem me dera, meu irmão. E, bro, squad. Bro, você é matreco, tem medo de pitas, Joe. É matreco isso aí? Ah, squad. Vamos deixar peixe, Joe, depois, Joe. Vamos voltar. Vamos pescar, a gente comer, saciar. Depois que matar os gajos. Ih, bro, nada. Ih, squad. Não acredito, Joe. Vamos ajudar, bro. Tens medo, bro? Medo como? Ah, eu sou responsável, mano. Esse peixe dele, hoje, ah, nem a aparência aqui, Joe. Fica calmo. Temos, ah. Você já está traindo azar aqui, deixa eu puxar um pouco. Está traindo azar. Squad. Mas eu posso ficar a bater uns copos. Não estás feliz em ficar assim? Ah, estou nos meus dias. Também tem razão. Quando elas ficaram assim expostas. Estou bom nesses dias aí. Estou bom nesses dias e nem gosto de sair. Ah, nem estaria aqui.
Tardaça. Pai, meu pai tem aquelas cólicas. Eu nem tenho cólicas. Vale a pena, pai. Ai, estou bem. Eu? Mas nos copos. Ah, pô, papi. Tá aí, né? Ah, também, senhora. Não pode vir pra cá, ficar assim. Não nem um copinho. E é hoje dia de azar, meu irmão. Já. Vamos lá ficar um pouco. Ficamos aquelas gatas ali. Pra ver se eles nos atraem a sorte. Onde desça há muito tempo, senhor? Tem uma... Não é bazar, então. Ah, squad. Hoje não há nada aqui. Ah. Não é bazar. Ah, meu irmão. Não tá a ver qual é a ideia, né? Já. Pelo menos um bocadinho, pá. Aqui é longe pra voltar lúcida. E gostar que a nossa garrafinha. Ih. Isa também. Ih, nem se arranjou onde essa garrafa aí. Aquela. Epa, enquanto eu isso, eu fui pra provar um pouco. Eu tô aí trocando, então até já. Tá bem. Já. A mulher tem as quatro, viste? De jeans. Aquele é minha, aquele pai. É, uma filhinha, uma bonitinha. Aquele é minha, meu irmão. Eduardo. É, para de mentir, bro. É, já é minha, cara. Esquece. Quando? Melhor esquecer. É. Vamos lá chegar. O que é que vai sair? Yeah. Hoje. É, não apanhamos nada. Dia. Foi muito ovo. Vamos lá ver. Não, com peixe. Mas eu te disse há muito tempo, squad. Vamos lá ter com aquelas caras. É, mas primeiro trabalhar, primeiro jogar, depois são brincadeiras. Já perdemos tempo aqui, nem é um peixe te dizer. São brincadeiras. Mas vamos lá ver o que vai dar. Yeah. Está um calor. Ali, hoje. Quem me dera ter um homem hoje. Ih, agora estou bem fresca. Ui, uau, tão lindas. Obrigada. Acabou a garrafa. E agora acabaram. Estou tristeza. Por quê? Eu também quero um bocadinho para aquecer um pouco o estômago. Tá bom. Tá? Delícia. Ei, come forte. Então, você era jovem nessa garrafa. Yeah. É que todas aquelas, mano. É, bro, é impossível. Todos como? É, impossível. Como impossível? Toda? Eu me confio. Nada. Eu me confio. É impossível. Opa. Você que sabe. Você que sabe. Confio o que é tu? Que eu não tenho. E quando aquelas três? Já eu? Você já, eu não sei. Nada. Não, ali. Eu, pra ti, não, não sei. Uau. Aquele preto ali. Tu já viu bem? Mas é bonitinho aquele assim. Ih, não importa. Todo preto, mano, esquecer. Aqueles dois. Aquele carne, não deixa ver. É, depois não olhar muito pra carne te fazer de santinha também. Não tá ver nada. Olha o peito. Ui! Nem para de olhar. Mas isso também. É, não olha muito também. Chame lá eles. Sim. Bem, é uma boa ideia. Deixa eu chamar. Carmen, tem que deixar aí. Como estão sujas. Oi, moços. Pensa para chegar aqui. Vamos chamar aqueles gajos. Quem ele disse? Você não viu? Serão moços. Não serão moços. Falharam. Foi uma falha. Irmão, vamos. Você esse pau também, pai. Amiga, então vira aqueles moços. Hã? Tem lá duplo pra mim aí, pra ter mais moral. É. Depois, traz, né? Amiga, traz. E aí, assim que eles tomaram. E agora tô pronta. É? E agora tô pronta, sim. Ui. Olá, tudo bem? Tudo, não sei. Aqui também. Também aqui vai ter uma. Não quer? Eu não bebo. É sério? Não bebes? Tem muita bebida doce. Não faz mais. Não. Aqui é só água só. Amiga, não tem água aí. Mas podemos ver lá mesmo. Podemos aproximar. Vamos convidar. Pode. Vamos aproximar. Ih, temos convidados, Carmen. Hoje sim. Vai pipocar. Mais bebida pra mim? Uhum.
Já vou tirar casaco. Chega, amiga. Tô a gostar, câmera. Carmen. Tô a gostar. Queridos, sintam-se à vontade. Como é que são vocês nomes? Aqui, Squad. Aqui, Milton. Milton. Interessante. E vocês sempre ficam aqui? Sim. Eu mesmo? Sim, sim. Nunca vos vi. Mas ficamos aqui. A gente sempre vem aqui. Apanhar. Ela é tímida. Por quê? Carmen, é jeito dela. São caras novas, tem razão. É interessante também. É muito bom. Né? É bom. Isso, eu tô ficando quente. Amiga, toma lá aí. Um pouco. Carmen, não quis beber, já não vai beber por quê? Ah, só brincou de que tem a acabar garrafa. Ah, relaxa, Carmen. Pá. Carmen também. Isso aqui. Já tá assim que calor. Tô pedindo me acompanhar. Vou deixar ela pôr um bife aqui. Meninas! Vai pra onde? Vou dar um passeio com os quatro. No barco. Essa nossa amiga aqui, como gosta de coisas. Squad, você nem vai escapar aquela ali. Gosta de coisas aquela ali de verdade. É sério isso? Muito sério. Basta beber. Bem mesmo. Aqui o contrário do amigo sozinho. Já começou já. Não se segura. Mas ela é muito fofa. Ela? Carmen. Só que é tímida. Oh, vai se abrir, Carmen. Conversa lá aí. Vou limpar. Onde fica isso? Por quê? Onde é o papo? É fofa. Ih, obrigado. Onde é o papo? Muito obrigado. Quad, vamos na minha companhia para ali, pá. Quero ver algo ali, vi algo interessante ali. Pode me acompanhar, amigo. Você também. Beba. Se me permite. Afinal é assim. Adeus já. Pode sentir os chifres aqui. Temos as contas agora, Tony. Vocês foram até onde? Eu quero ir pra onde vocês estavam. Eu posso te manipular essa aí. Quero sentir o que vocês estavam fazendo. Tem essa certeza? Tem essa certeza? Claro. Opa, será um prazer, hein? Sim. Ai. Vai me matar, pá. Parece um demolidor. Eu sou de dedo, né? Afinal, estava a fazer isso com Isa. Não, mas também não. Isa vai me contar bem. Tem que hoje caprichei um pouco, hein? Amigo, estão à vontade. Ali tirou camisa. Ali tirou camisa. Estão a sorrir, estão bebendo. Não muda. Duas. Não muda. E ela colocou uma lacalzinha. Isa, vai me contar bem isso aí. Isso é a primeira, Isa. Tiveste a chance, né? Neste caso, de ver as coisas de perto. Sentiu? Não achas? Afinal era isso. Estou a ver. Sorriso, então. Olha, como é que fica? Amiga. Deixa-me sentar. Tá demais um copo aí. Conta bem essa história. Contar o que, amiga? Até quero mais um copo. Afinal, quando vocês sempre voltam de lá, vira. Eu também quero sentir. Você quer que você fica lá no teu canto aí? Vamos juntos agora, não é? Tem que sair um pouco. Quero dar umas voltas. É melhor não demorar. Mas pra onde, bebê? Estou entediada. Não, estou entediada. Tenho que refletir um pouco. Não demora, daqui a uma hora também quero ir embora. Quer ficar aqui? Aquela também. Quando bebe. Foi de tímida enquanto. Tá só fazer aqui. Pode beber, né? Tá aí. Deixa eu ver. Ah, deixa eu ver, garrafa.
Shit. Maputo, vai lá pescar, passar daqui. Uma mosquinha. Vai pescar, ganha lá time. Vai lá pescar, pô. Porque tá. É escada. Assim que seja um macho, tá mandando uma trégua pra pescar. Vai lá se traz um peixe aí. Conte a ti. Vai lá caçar peixe. Eu. Nem caçar. Pescar. Eu. Pra visitar. Tô maluco. Mas. Uma delas. Eu vou lhe caçar. Tá a dizer. Vai. Eu. Pescar peixe. Visitar. Tô maluco. Aquelas ali, ei, aquele comportamento ali, não. Ei. Só vou dar umas voltas. Olha isso, uma delas, ele caçava aquela. Eu sou linda, aquelas são feias. Não é porque conseguiram os quatro que são bonitas. Pois está ali, cara, está outra foto. Olha isso, aquela vai ser minha. Olha isso. Boa tarde, estamos aqui no bairro de Mazambanini, onde o corpo de uma jovem de exatamente 19 anos foi encontrado cá sem vida. Vamos ouvir o testemunho da jovem que encontrou o corpo estatelado neste local. Boa tarde, teu nome? Boa tarde, chamo-me Maria. O que terá acontecido? O que terás visto neste local? Eu estava a caminho de casa, encontrei o corpo ali estatelado no chão e fiquei toda chocada. Saí a correr à procura da ajuda dos vizinhos para poder ver se podiam socorrer o corpo, neste caso. E o corpo já encontrava sem vida? Sim. E em que condições? Estava ele todo deplorável. Era uma... posso dizer que era um estupro aquilo. Ela estava mal, cheia de sangue. Não deu para ver porque eu estava em pânico mesmo. Só saí a correr para poder pedir ajuda dos vizinhos. Muito obrigada pelas declarações, Maria. A polícia vai prosseguir com as investigações para poder apurar a verdade. Fiquem atentos.